meus amores, vamos lá para nossa última aulinha da nossa semana, que eu adoro passar a semana com vocês. Estou amando as fotos, os vídeos, continuem enviando. Vamos continuar se participando, vamos continuar nesse afeto todo nosso, nesse nosso aconchego, dessa nossa parceria, que está dando muito certo. As aulinhas estão sendo muito legal, que eu estou amando as fotos e os vídeos de vocês. E a nossa última aulinha da semana... Lembra que na aulinha anterior, a gente falou sobre a caixinha, leu o poema da caixinha. E nós trabalhamos a modelagem, também é muito importante na educação infantil. Hoje nós vamos trabalhar um conceito matemático. O conceito matemático de fora e dentro. E nós podemos fazer isso, trabalhar esse conceito matemático na educação infantil de uma forma lúdica, com a ludicidade. Que é com a brincadeira, que se torna tudo mais prazeroso, que se torna tudo muito legal. Eu sei que vocês adoram. A nossa brincadeirinha de hoje, trabalhando o nosso conceito matemático de dentro e fora, que a Eunice separou aqui uma caixinha, que eu sei que vocês podem ter em casa, caixinhas com brinquedo. Pode ser uma caixinha igual essa, pode ser caixinha de papelão, pode ser qualquer caixinha que vocês tenham em casa. Os brinquedinhos estão dentro ou fora da caixinha? Quem sabe me responder? Vamos lá, todo mundo respondendo para a Tia Lili bem alto, para a Tia Lili ouvir daqui. Os brinquedinhos estão dentro da caixinha. E o que é que nós vamos fazer? Vamos colocar os brinquedinhos fora da caixinha. Ó, os brinquedinhos agora estão fora. Quem quiser ligar, liga assim, ó. Ei! Igual a gente faz na nossa escolinha, igual a gente faz na nossa salinha. Os brinquedinhos estão fora da nossa caixinha. Vamos colocar o brinquedinho dentro da caixinha. Vamos lá. Pode ir contando, pode ir olhando a cor. O vermelho, o amarelo, o verde. Coloca os brinquedinhos todos, ó, dentro da caixinha. Pode ser brinquedinho grande, pode ser brinquedinho pequeno. E a gente vai fazer essa brincadeirinha gostosa em casa. Com a mamãe, com o papai, com a brinquedo. Quem conseguiu botar o brinquedo na caixinha? Todo mundo conseguiu botar o brinquedo na caixinha? Que legal! Agora, depois que a gente faz a brincadeira, que a gente trabalhou o conceito matemático de dentro e fora, que a gente trabalhou a coordenação motora, que a gente trabalhou as cores, que a mamãe pode perguntar a cor do brinquedinho também, nós vamos lá para a nossa atividade da nossa prancheta. Da nossa prancheta de invenção. Aqui na nossa prancheta de invenção, na página 55, nós temos uma caixinha. Olha a nossa caixa como é legal. E o que nós vamos fazer na nossa caixinha? Vocês lembram da nossa brincadeirinha, do nosso conceito matemático, do dentro e fora? Nós vamos fazer, ó, com revistinhas que tem em casa, da mamãe, com jornais. Nós vamos rasgar, nós vamos trabalhar também a coordenação motora e nós vamos modelar, nós vamos fazer bolinhas. Faz a bolinha e vai juntando. Pode fazer bolinha pequena, pode fazer bolinha grande. Olha que legal. Depois que nós fizermos a nossa bolinha, depois que a gente fizer a bolinha, nós vamos colar dentro da caixinha. Pega a colinha, pega lá a cola. Mamãe, papai, adulto, deixa que eles colam. É muito importante a gente dar essa autonomia à criança. Que elas possam fazer atividade. E eles conseguem sim. E eles sabem que eles conseguem. Bota aqui, ó, a colinha. E vai colando a bolinha na caixa. Tá bom? Depois que vocês colarem a bolinha na caixa. Bem bonitinho aqui. Faz um vídeo, tira a foto e manda para a Tia Lili. Tia Lili vai ficar muito feliz em ver. Combinado? Bom final de semana. Fiquem com Deus. Fiquem em casa. Até as próximas aulas. Beijo, um forte abraço. Tia Lili está morrendo de saudade.